sua adoração para muitas pessoas não é importante. A sua adoração para muitas pessoas você não tem credibilidade. A sua adoração muitas vezes provoca a ira dos seus amigos e dos seus inimigos. A maneira que você adora não agrada muitas pessoas ao seu redor. A maneira como você adora o nome do Senhor, muitas pessoas olham e é só mais um que está treinando para chegar em algum lugar. É só mais um que está sonhando em ser alguma coisa. Mas ainda assim, Davi continuava adorando o nome do Senhor. Não adore a Deus porque você está no cartaz, está aparecendo na mídia. Não adore a Deus porque o seu ministério está andando e você está aparecendo. Adore a Deus porque a sua adoração vai mover o céu ao seu favor. Adore a Deus porque a sua adoração vai mover o céu. Quando você adora a Deus, sem ter ninguém pra bater palma pra você, Deus se move no trono e diz: aqui tem adorador, aí tem adorador, tem adorador. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver se tem. Deus não levanta murmurador, Deus não levanta acusador, Deus não levanta fofoqueiro, Deus não levanta linguarudo, Deus levanta verdadeiro adorador. É tempo de Deus te levantar, é tempo de você ficar em pé, é tempo de você andar, porque Deus vai te levantar. O inimigo não tem raiva quando você prega bonito e fala palavras bonitas, eloquentes. O inimigo não tem raiva quando você canta bonito com todos os outros voz. O inimigo não tem raiva quando você profetiza e faz aviãozinho dentro da igreja. O inimigo tem raiva quando você adora a Deus em espírito e em verdade. Porque a sua adoração ainda move o céu. Deus não te formou somente para você ser mais um vivente na terra. Deus te formou para você marchar em direção ao céu. Vai marchar com as tuas mãos levantadas, adorando, exaltando. Porque a sua adoração vai fazer o que ninguém faz. Você nasceu pra adorar. Tocar em pessoas aqui, ele vai restaurar aqui, ele vai renovar.